Olá meu povo bom e amigo do canal Antigas Imagens Antigas. Vamos recordar um pouco as capas das revistas Fatos e Fotos. Nesse vídeo estaremos apresentando apenas capas coloridas das revistas Fatos e Fotos. Espero que gostem de mais essa lembrança de uma das mais importantes publicações brasileiras. Antes de conhecermos um pouco das revistas Fatos e Fotos, agradeço muito seu like e sua inscrição em nosso canal Antigas Imagens Antigas. Fatos e Fotos foi uma revista brasileira que marcou época ao longo de sua história. Fundada em 1955 pelo jornalista Roberto Marinho, a revista tinha como objetivo principal oferecer ao público brasileiro um panorama completo dos principais acontecimentos nacionais e internacionais. Durante décadas, Fatos e Fotos foi uma fonte confiável de informação e entretenimento, cobrindo desde os eventos políticos e sociais mais relevantes até as celebridades do momento. Com um estilo editorial dinâmico e visualmente impactante, a revista conquistou uma grande base de leitores em todo o país. Nos anos 60 e 70, Fatos e Fotos viveu seu auge, tornando-se uma das publicações mais populares do Brasil. Suas reportagens investigativas, entrevistas exclusivas e coberturas de eventos marcantes garantiram sua relevância no cenário jornalístico brasileiro. No entanto, com o surgimento da televisão e a ascensão da internet, a circulação das revistas impressas começou a declinar. Fatos e Fotos enfrentou desafios para se adaptar ao novo cenário midiático, mas mesmo assim manteve-se ativa por várias décadas. Em 2016, após mais de 60 anos de história, a revista encerrou suas atividades. Seu legado, no entanto, permanece vivo na memória de milhões de brasileiros que cresceram acompanhando suas páginas repletas de notícias e imagens marcantes. Hoje, Fatos e Fotos é lembrada como uma das revistas mais importantes e influentes do Brasil, que ajudou a moldar a maneira como os brasileiros se informavam e se entreteniam ao longo de várias gerações. Muito obrigado por assistir essa singela lembrança passeando entre algumas capas coloridas das revistas Fatos e Fotos. Agradecemos muito seu like e sua inscrição em nosso canal Antigas Imagens Antigas. Aceitamos e agradecemos novas sugestões de vídeos, para isso, e usem nossos comentários. Será um prazer trazermos suas sugestões para os novos vídeos de nosso canal. E fica daqui um forte abraço e um beijo no coração de cada um dos amigos. Até o nosso próximo vídeo.